aplaudam Joe da Academia 7777. Boa noite, pessoal. Já boa noite a todos vocês aí. É a primeira vez, né, que eu tento um carro como esse. Sou comerciante aqui na cidade, jovem comerciante. Fico muito feliz em ter você ao meu lado nesse momento. De verdade, a felicidade foi muito grande, porque jovem entende jovem. E sei que a gente junto vai conseguir transformar a juventude Floresta, uma juventude melhor, uma juventude próspera, né? Porque, infelizmente, há vários anos eu venho analisando, estudando essa questão de política aqui nesse município e nenhum nunca pensou em trazer para cá algo que beneficiasse os jovens. Uma escola do empreendedorismo na juventude. Eu estive conversando com o Favinho, um plano de governo da gente, ou caso eu não consiga ganhar, mas eu sei que ele vai ganhar, porque eu sei que o povo quer ele, e eu vou cobrar dele. Eu aceitei entrar no grupo dele, apesar de não ser parente, não o sangue não ser o mesmo, não, mas aceitei estar nesse partido, porque ele tem palavra, escutei todos os lados políticos, como eu falei, e se eu decidir estar com ele, é porque eu sei que ele é capaz de cumprir o que ele prometeu. Então, prazer a todos aí, Joe da Academia.